Pai, estava agora olhando pela janela. Tentava antecipar a sua chegada. Fiz isso muitas vezes quando era criança. Outro dia fingi que dormia, esperei você vir me cobrir. Mas percebi que isso não era mais possível. Estava aqui nesse quarto sozinho. Lamentava os dias em que fui rude com o Senhor. E das inúmeras vezes em que precisou de mim, eu não estava lá. Lembrei-me então dos tempos de criança e adolescência. Quando, apesar de todos os seus problemas e cansaço, você sempre arrumava tempo para ir até a minha cama. Simplesmente para ver se eu estava bem, colocava as mãos sobre a minha testa para ver se eu estava com febre. Ajeitava o cobertor. Às vezes deixava algumas moedas embaixo de meu travesseiro. Eram poucas naquela época, e com certeza, sem muito valor. Mas hoje as desejo como se fossem ouro, porque esses simples gestos não saem da minha cabeça. Achava que era forte, mas tudo isso me enfraquece. Quando você saía para trabalhar ou viajar, eu ficava apreensivo. Nunca lhe contei, mas meu coração doía de saudades. Pedi a Deus que lhe protegesse e lhe trouxesse de volta. Você sempre voltava. Sofrido, abatido, sujo, mas voltava. Hoje fico pensando, será que os meus filhos sentem a minha falta como eu senti a sua? Será que sou importante para eles, como você foi e ainda é para mim? Será que consigo transmitir a eles os mesmos valores que aprendi com você? Também me pergunto, se você é tão importante para mim, por que às vezes eu o esqueço? Por que não tenho tempo para lhe dar um simples alô? Por que às vezes não consigo lhe retribuir um simples carinho? Apesar de tudo isso, quando me recebe em sua casa, está sempre alegre e disposto. Seja para ir à padaria, para comprar aquele pãozinho que eu gostava tanto, ou para fazer outros agrados. Não entendo. Apesar de toda a sua receptividade, às vezes ainda sou rude. Reclamo da vida, dos negócios feitos ou desfeitos. E mesmo assim, você tem toda a paciência comigo. Então, pai, eu queria dizer que tentarei todos os dias ser para os meus filhos o que você sempre foi para mim. Pois quando lhe vejo, sinto que ainda sou uma criança e você continua a ser o meu herói. Dizem que as mães são sagradas e realmente são. Entretanto, não nos esqueçamos nunca daqueles que são mais do que pais, são nossos heróis. Feliz Dia dos Pais!